Fala pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Família Guimarães Nogueira. E nesse vídeo eu vou mostrar no avião a minha ida a Portugal em 2019, um momento de muita emoção. Roda a vinheta. Os passageiros sejam bem-vindos ao aeroporto Marcelo Garden, onde acabamos de aterrar. Recomendamos que permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até o respectivo sinal de trânsito desligado. Queiram ainda, por favor, verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. De forma a evitar a queda de objetos soltos, recomendamos precaução na abertura das bagageiras. Esperamos que a viagem tenha sido do vosso agrado e esperamos voltar a recebê-los em breve. Obrigada por escolherem a TAP Portugal em concerto com os seus parceiros de Tranalaya. Boa tarde, muito obrigada.